aqui o bicho! Tá aqui o bicho! Tá aqui o bicho! Tá aqui o bicho! Ai, bicho, velho! Tá aqui o bicho! Eu queria fazer isso. Eu precisava fazer isso. E aí, pessoal, bom dia. Bom dia. Estamos aí no quarto dia de pescaria. Aqui na fazenda Tucuna Hunter. Hoje vamos ensinar essa galera aí como que você pesca. Hoje vai sair os mais pesados dentro da água. Se Deus quiser. Uhul, é nóis. Vamos lá, galera. A porquinha Titia. Olha aí a Sofia. Sofia! Olha aí, ó. Sofia é o pet do Ítalo. 8 anos. Fornecedor de isca aí, ó. Isca nosso viva. Fornecedor de isca aí pra galera. Sofia! Será que chama igual cachorro, não? Começar, dar início aos trabalhos cedo. Bora! Aí o bicho. Aí o bicho. Ah, bicho, pesado, tchê. Meu Jesus. Vem em mim, jacaré. Tá aí uns casos. Rapaz. Vem, cara. Vem aqui. Eu, tá levando? Tá. Tá ficando. Ah, olha lá, tá levando a linha cara. Dele. Meu. Puxa, puxa o teu também. Quer que eu sorte o barco aqui? Não. Puxa o teu, acho que o teu é o mais rápido que o dele. Não sei se dois? É. Dois? São o mesmo. O meu acho que enroscou. Os dois enroscaram, acho que. Olha, cara. Vai fazendo a sua linha, ainda escapou o meu. Escapou o meu. Agora o seu tá lá na árvore, lá. Vai ter enroscado na árvorezinha, ó. Ó, saiu. Agora. Porra, isso é um macete, viu? Não deixa, não escape. Não escape. Esse. Começamos o dia bem, hein? Começamos bem hoje o dia. Olha lá, ó. Aí o bicho. Bom, hein? Aí, viu os caras? Estavam falando que era o seu pé frio, cara. Sou nada, velho. Aí, ó. Aqui, aí o ó. Pé frio aí, ó. Olha aí, ó. Esse você tem que tirar foto. Esse leva foto. Pra dar o celular lá que eu tô sem. Pode deixar que eu tiro também. Ele tira ali, pô. Que pariu. Olha lá, cara. Aí, o bicho. Pô. Aí, galera. Bonito peixe. Bonito peixe. Fica a dica aí, galera. Ó.
Eu vim pra cá, ó, pesca esportiva. Sempre ter o bichinho aí pra nós brincar. Fala, meu velho! 100% aí. Vamos lá, novamente. Mais um pra conta aí, galera. Mais um pra conta. Aí sim, meu. Aqui. Bom qualidade? Aí, o bicho. Ah, mais um fiotinho aí, ó. Aí sim. Vamos pra vida. Obrigado. Olá, homem! Aí, Marcelo, agora veio. Vou até recolher minha linha aqui pra ajudar o parceiro. Olá, homem! Não é pequeno, não! E o caralho, velho! Caramba, Marcelão, caprichou! Caprichou, Marcelão, né? Olha isso! Tá escapando, sua... mano, tá escapando ali, ó, do freio. Cansa o bicho, arma, cansa o bicho. Nossa senhora! Aí que eu me refiro. Meu Deus do céu, cara! Aí, meu menino! Engatou. Será que ele engatou lá, piloto? Uhum. Ah, não, deixa que lá. Voltou? Já tô. Não, mas ele puxou, ele puxou e foi. Não, ele tá na linha. Ó. Aí, já cansa, bicho, velho. Cuidado, pra não arrebentar ali. Tá lá no pé da árvore lá. Mas vamos lá. Vamos lá, cuidado lá. Vamos lá. Ok. Bora. Vou lindar devagar. Só pra não puxar ele, não passar mais. Já. É uma frocha que é grande essa. Ah, deixa eu só endireitar aqui, eu vou te ajudar. Foi. Até soltar a embarcação pra pegar o bicho. Aí, tá atrás, atrás de você. Atrás de você ele aqui, tá. Não, ele tá atrás, ele tá atrás. Um toco de árvore. Toco aqui, vamos pra lá. É, ele tá lá. Ele passou por baixo do toco aqui também. Desengatou. Meu Deus do céu! Caralho! Nossa, mãe! Puta merda, essa dava os 8 quilos, hein, Marcelo? Puta vida, rapaz! Puta que pariu! Marcelo, você... Show, né, bola? Mas valeu a pulada, valeu. Já deu pra ver o tamanho, que era grande, esse era grande. Esse era grande. Era amarelão. Puta que maravilha, cara. Que pariu. Puta vida, rapaz. Ai, ai, ai. Ô, Marcelo.
Foi bom, mas foi bom. Foi bom. Isso foi bom. Caraca, meu. Ai. Descansei. Foi pra vida essa, foi pra vida. Já pagou as duas que tomou, Marcelo? Valeu, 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 valeu. Tem mais três de crédito agora. Ah, não, é, já tava em duas latinhas de crédito, agora já ganhei uma. Ah, valeu, foi joia. Daí, Ezeel, fala lá pra nós, lá, qual foi o passeio, a cidade, o lugar mais longe que você foi, fora o local que você tá aí hoje aí, tá, da Amazônia? O local que eu fui mais longe foi Boa Vista, Roraima. Fomos lá a trabalho, né? Eu, como eu tô falando, eu amassava cavalo, trabalhava como vaqueiro lá. E foi o tempo que eu fiquei uma temporada de uns seis anos lá. E depois voltei, fui para o Cariri do Castanha, que é o Cariri da Vaja também, que chama, né? E de lá, de volta para cá. Conheci, fui até em Santarém, também. Mas você é nascido aqui, Nana? Nasci aqui. É, nasci aqui. Sou filho dessa terra aqui, né? Ali onde você mora? Isso. Aí lá era da minha avó. Trabalhamos com ela aí um tempão. O tempo que ela foi embora e ficou aí. Aí eu fui também, foi o tempo que eu me saí. Né? Fui para o Cará, que é uma cidade mais longe um pouquinho do que... E o que você fazia lá? O que que era? A minha coisa lá era como vaqueiro. Vaqueiro trabalhar mesmo? Vaqueiro, trabalhar com boi, amassar cavalo e levar a vida, era essa na minha vida. Mas e daí de lá pra cá, o que que fez você voltar pra cá? Rapaz, foi que eu fiquei um bom tempo longe do meu pai, da minha mãe. Ah, aí sim. Eu voltei com eles. Pra ficar com eles aqui? É. Que joia. Da família. É, aí foi o tempo que apareceu esse trabalho aqui pra gente. Aí fiquei aqui. Aí como é perto do meu terreno, aí eu voltei de novo a cultivar ele. Agora que eu tô trabalhando nele de novo. Uhum. E eu vou continuar, se Deus quiser. Aí é para a vontade do Senhor, né? Com certeza. Viver, né? Isso aí. Viver aqui. Que joia. Eu quero construir a minha vida com a minha esposa, meu filho, aqui em Sinop. Você tem quantos anos? Eu? Tenho 28. 28. Nossa, eu tava casando quando você nasceu. É. Você vê que joia, né? Oi, que beleza. Né? E aí, também, né, como eu sempre falei pra vocês, né, foi bom conhecer vocês, o que vocês já me ensinaram aqui. Eu já aprendi um pouquinho, não sei muito bem jogar aí a varinha, a carretilha, é. Trabalhar um pouquinho com ela. Foi ótimo para mim, a companhia de vocês está sendo bem ótima. Que legal, é joia. Para nós também, você está sendo uma pessoa muito bacana para nós também, foi bem joia. Obrigado. Conhecimento que você passou para nós, o que você contou, cara, é um lugar muito joia isso aqui. A história de vida sua... Serve de exemplo para todos nós aí. É. Não só a história de vida sua, como da sua família, do povoado aí. É simplesmente um choque de realidade para nós aí. A gente que vive na cidade, né? A cidade para nós lá é tudo diferente, né? Então, você vem num local desse aqui para passear, para se divertir e acaba conhecendo coisas diferentes, pessoas diferentes. Ambiente diferente, né? Cultura diferente. Cultura diferente, né? É bem isso aí, bem colocado. Que a gente nem imagina que existe, né? Na verdade, assim, não que a gente não imagina. A gente sabe porque vê na TV. Mas assim, presenciando aqui, isso aqui é joia, cara. É joia demais. É muito bom. Tudo bom, Cassiara? Tudo bem? Oi, tudo bem? Essa é minha prima. Tudo bom? Ele ali é... Como é que tá? Tudo jóia? Tudo bom, tudo bom? Tá bom. Legal. Isso aí. Essa é minha mulher. Essa é a esposa do nosso piloteiro, Ezeel.
Legal, hein? Ah, pegadeira de isca nossa aí também. Pegaram as tucunaré? Pegamos. Pegamos uns tucunarezinhos bons ali, de tamanho ali. Foi, cara, foi joia. Tava bom. Pescaria foi boa. Só pena o piloteiro nosso, é mais ou menos, mas tava bom. Conhece, a gente mora com narizão aí. Vamos conhecer lá, Eziel. Vamos lá. Vamos lá, vamos conhecer. Aqui é a realidade onde a gente mora, né? Que se aqui ainda não tá tudo terminado, vamos terminar se Deus quiser. Aí vamos. A nossa prosperidade é crescermos um pouco aqui e viver aqui nesse lugar. Aí tocar pra frente. Aquela... Você tá aqui já? Você mora aqui desde quando nasceu? Isso. Isso aí é. 50 anos já que você tá aqui? Ah, quem dera. Essa aí é a minha caçadeira. Essa é a caçadeira. Ah, é a caçadeira. Vai, vai. Ela tá com o filhotinho? Ah, daí. Então tá mais caçadeira ainda. Não, mas ela não. Tranquilo. Olha o filhote dela aí. Olha aí, ó. Olha aí, filhotinho. Bom dia, tudo bem com vocês? Bom dia. Vamos conhecê-los? Seja bem-vindo. Muito obrigado. Obrigado. Bom dia, bom dia, tudo bem? Um lugar quente essa terra aqui, né? Meu Deus do céu. Esse aqui é o Elias. Olha aí, Elias. Lá, meu filho. É muito quente aqui, né? É calor, hein? Calor. É quente. Essa aqui é a farinha nossa aqui. Olha aí. Vocês vão fazer lá. Isso. Aí. Quer provar? Quero. Só um pouquinho. Aí. Não, tem água. É boa, hein? Então, pessoal, estamos finalizando o quarto dia de pesca com um banquete mais do que especial com essa família maravilhosa aí que nos recepcionaram. Um arrozinho, um macarrãozinho. Um almoço mais do que especial, de coração. Nosso piloteiro ideal aqui. Cara, gente boa, gente boníssima, parceiro nosso aí. Esperamos que numa próxima oportunidade estejamos aqui para prestigiar esse nosso amigo aqui, ó. Obrigado. Que nos ensinou muito nessa, bastante, nesse dia mais do que especial. Verdade. Valeu, pessoal. Valeu.